Quem é essa? Laura? Laura. Laura. Outra Laura? Lara. A Lara. Lara. Manu. Manu. Ih, já nem lembro mais o nome das filhas. Anda, doidona. Ladybug. Aí, achou? Vai, continua. Parabéns. Olha ali o Max pegando o negócio da filha. Cabelo da filha. O que tá escrito no parabéns? Vamos botar cabelinho. Bota aí. Vamos ler. Não é a última pista? É. Será? Agora divida seus. Divida os seus doces com todos. Coelhinho da Páscoa sacana, é esse? Caraca, esse coelhinho! Ai, que legal. Gostou? Agora vai dividir com todo mundo, né?